Boa noite, galera. Fazendo mais um teste aqui, ó. O aplicativo na parte noturna agora, hein? O que eu achei bacana agora que eu descobri que dá pra colocar o nome da pessoa também, ó. Se vocês estão reparando aí. Aparentemente, a filmagem tá boa, entendeu? Acho que tá tirando um pouco do foco. Mas... Eita! Nossa, que doido! Vai atrás. Que doido! Você viu, galera? O Fiestinha aí pegou no Celtinha aí, ó. No Nossa, Celta, que não, doido! Pegou no Fiesta aí, ó. Nossa, você é louco, cara. O cara tá bem loucão, ó. Nossa. Vai dar treta isso daí, hein, galera. Gente, o cara foi embora, ó. Esse cara é doido. Fugiu ainda. Foi esses dois aí? Não fugiu, não. Porque o cara aqui é da favela aqui do lado, aqui, ó. O cara aqui é da favela, cara. Que doido, tá bem loucão, tá bem loucão. Virou do nada. Isso aí, galera. Você vê como é que acontece as coisas aí, né? Nada, né? Não sei se você. Eu não sei se eu gravei aí, mas o cara pegou e bateu. Certo? Beleza, galera. Depois eu filmo mais.